prefere, Xiaomi ou iPhone? Eu trouxe o Xiaomi 13, que é o super lançamento da Xiaomi, que é um smartphone super completo, que tem até o IP68, que é a máxima proteção contra água e poeira. E ele tem uma traseira, eu acho que de plástico mesmo, mas tem a sensação de ser um vidro. Eu não tenho certeza qual que é esse material aqui de trás. Ele tem esse conjunto com três lentes traseiras e em volta dele é outra cor, é diferente da traseira. E ele tem a impressão de digital na tela, que funciona super bem, tem uma precisão sensacional. E ele tem infravermelho, é claro, que a gente não tem em outros smartphones. E a gente vai comparar ele versus o iPhone 12, que no caso meu aqui tem exatamente a mesma cor do Xiaomi 13, que é um smartphone bem caro, né, na faixa de R$4.500, que eu imagino que o Xiaomi 13 venha custando mais ou menos esse preço. A gente ainda não tem aqui no Brasil, mas eu imagino que seja mais ou menos isso o preço dele. E aqui a gente tem uma traseira de vidro mesmo, né, que é super bonito, um conjunto com duas lentes traseiras, e a gente tem o Face ID, que funciona super bem. E as duas telas são telas OLED. A tela OLED tem economia de bateria, onde todos os pixels pretos são apagados. Então, aonde das minhas telinhas estiver na cor preta, vai estar totalmente desligado. Isso é muito legal. O que vai diferenciar vai ser o tamanho, porque a tela aqui do Xiaomi é uma tela de 6.36 polegadas e a tela aqui do iPhone 12 é de 6.1 polegadas. É basicamente isso. E em fluidez, as duas telas estão saindo a mesma coisa. Se eu não me engano, é de 120 Hz as duas. Então, em resposta de toque, vai ser a mesma coisa. Mas o que vai diferenciar mesmo vai ser o seu processador, né? Porque a gente tem processadores de bem diferentes, né? Apesar do iPhone 12 ter um processador potente, né? Ele vem com o A14 Bionic e aqui no Xiaomi 13 a gente vem simplesmente com o Snapdragon 8 Gen 2, né? Que é um dos melhores processadores que a gente tem disponível aí para estar comprando em 2023. Então é uma opção muito boa de smartphone nessa faixa de preço, né? E o Xiaomi 13 tem 8 de RAM e o iPhone tem 4 de memória RAM. E para você ter ideia da diferença em potência de cada um dos processadores, a gente faz o teste no Tutu Benchmark e mede a pontuação. Quanto mais alta for, melhor é o processador. O Xiaomi 13 bate cerca de 1.255.000 pontos, que é uma pontuação muito grande, enquanto o iPhone 12 bate cerca de 721.000 pontos, que também é uma pontuação muito boa. Só que o Xiaomi 13 é bem mais potente do que o iPhone 12, com certeza. E eu vou te falar, o Xiaomi tá muito bom até nas suas câmeras, né? A sua câmera padrão é de 54 megapixels com o sensor da Sony. E no iPhone 12 a câmera padrão é de 12 megapixels com o mesmo sensor da Sony. A gente tem lente grande angular nos dois, o do Xiaomi é de 13 e do iPhone é de 12 megapixels. E a gente tem mais uma lente telefoto de 10 no Xiaomi. A gente tem a câmera de selfie do Xiaomi de 32 megapixels e do iPhone é de 12 megapixels. E aí, deixe nos comentários qual dessas câmeras foi a sua preferida. E em bateria, claro que o Xiaomi teria uma bateria maior. Ele tem 4.500 mAh, que é uma bateria maior, e o iPhone vem com 2.815 mAh, que já é uma bateria boa, é bem otimizada. Vou te falar que eu uso o meu iPhone 12 o dia inteiro e ele dura a bateria sim o dia inteirinho. Só que o Xiaomi, é claro que teria uma bateria maior ainda. E é claro que NFC, áudio estéreo e IP68, os dois têm. Então, falando sobre custo-benefício, se os dois estão na mesma faixa de preço, em tela, a melhor tela não tem, né? Porque as duas têm a mesma tecnologia. O que vai diferenciar vai ser a impressão de digital aqui no Xiaomi, que a gente não tem no iPhone, é apenas o Face ID. E em processador, o Xiaomi é mais potente. Em câmeras, eu ainda acho que o iPhone 12 consegue ser um pouquinho melhor. O Xiaomi tem uma bateria um pouco maior também. Deixa nos comentários qual desses dois você prefere. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no nosso canal. Eu sou a Bianca Almeida e até o próximo vídeo.